Capítulo 17. Como o bem-aventurado Francisco ensinou os irmãos a rezar e a obediência e pureza dos irmãos. Naquele tempo, os irmãos pediram que ele os ensinasse a rezar, porque andando na simplicidade do Espírito, ainda não conheciam o ofício eclesiástico. Ele lhes disse: quando orardes, dizei o Pai Nosso. E também, nós